E aí, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora você está vendo esse vídeo, mas para mim aqui agora é de manhã, começando o dia de trabalho. Ó aqui, ó, já percebeu, né? Mata atrás, ó. Mata para tudo quanto é lado. Olha lá, o cabozinho partiu aqui no poste, o pessoal está sem energia. O circuito já foi aterrado, testado. A altura. Vamos fazer esse reparo aqui, normalizar a energia. Aqui no município de Roda d'Água, Cariacica, beleza? Acompanha aí, hein? Vamos lá, parceirão chegando, o xará. Cansou? Fazer esse reparo aqui.